E aí galera, para quem não sabe como jogar nos servers livres do CSGO junto com os amigos, eu vou aqui mostrar para vocês como é bastante simples. Vocês vão entrar em servidores da comunidade, escolher um servidor, pode ser totalmente vazio, pode ser com alguns boots, né? Porém tem que ter vaga. Botão direito em cima do servidor escolhido, vem informações do servidor, esse IP aí vocês vão copiar e passar para os amigos de vocês. E vai ser possível vocês se encontrarem aí no mapa e jogarem juntos, beleza? Agora na gameplay eu vou mostrar para vocês aí, né, como funciona legal. Eu vou jogar junto com um amigo meu, né, chamado Mael. E dá pra fazer toda aquela interação apertando a tecla K, né? Dá pra trocar umas ideias, apertando U dá pra trocar umas ideias no chat também. Então tá bastante legal. Isso é apenas um método provisório, né? Pra jogar junto com os amigos, pra quem ainda não sabe. Até a gente conseguir criar algum server e também jogar em LAN, né? Qualquer novidade a gente vai postar aqui no nosso canal do Dicas Winsoft. E fiquem ligados aí no Facebook. E agora vamos para a gameplay. É nóis, lá vai. Vamos nessa! I love you, America! I love you too. Mas ele falou I love you too. Not you, not Russia. Not Russia. Allah Akbar. Oh no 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 no. Ukraine. Chegou, mano. Não xinga não, seu viado. Ei, velho. Let's go. Vai, dá um tiro aí pra cima aí, pra confirmar. Grenade out. First blood. Matar essa galinha aqui pra fazer o almoço. Pega a galinha. Mata a outra aqui, cadê? Não tem outra não. Come on. Let's go, let's go. Mael, quem vai salvar o refém? Eu! Valeu, Mael, tá elegante rever nas suas costas. Bora! Vamos lá pra começar uma nova partida. Bora! Cai! Tá, vamos. Brasil wins! Liga! Aham. Acho que tá xingando nós. First one! I'm bringing out the hostages. Alright. Vamos, Mael, come on, Mael. Go. Fuck you. Ei, caramba, vamos. Oh, shit. Let's go. Come on, Mael. É isso aí galera, a gente tá mostrando aqui pra vocês aí que o modo multiplayer tá funcionando, né? Tá aqui eu e o parceiro meu BKZ. A gente tá aqui junto no server aí. E essa versão do CSGO aí dá pra galera juntar aí no mesmo servidor aí pra gente jogar junto aí, beleza? Aê galera! Mael, cadê você? Ganhamos, cara. Agora sim eu posso encerrar o vídeo. Caçar o drone que deu. Então galera, eu vou encerrar aqui. Era só pra mostrar pra vocês que o multiplayer tá funcionando aí. Pra quem quiser juntar os amigos no servidor vazio, beleza? É nóis, valeu!